I've lost the use of my heart, but I'm still alive. Still looking for the light and the endless fool on the other side. It's wild, wild west. I'm doing my best. Aposto que você não conhecia esse novo talento do Edgar. E eu aposto que você tá me tirando. Eu só convidei o Edgar pra fazer as fotos do desfile. Fica tranquila que é só um frila. Você não vai perder teu sócio, não. É bom mesmo, porque sem o Edgar eu não consigo dar conta daquela agência de modelo sozinha, não. O Edgar fica tão sexy de fotógrafo. Você tirou a sorte grande com esse teu noivo, hein, Camila? Tudo culpa da Luísa. Ela que apresentou a gente. Ela foi a nossa fada madrinha e agora vai ser nossa madrinha de casamento. Desde a primeira vez que eu vi vocês dois juntos, eu tive certeza que tinham sido feitos um pro outro. Mas você também vai arrumar alguém muito especial, viu, Lu? Não desanima, não, que você ainda é uma mulher muito bonita. Garota mais sem noção. É, mas ela gosta muito das garras. E afinal, isso é o que importa. I am a soldier. Meu Deus. Era um vestidinho assim que eu queria usar na festa da Pri. É, pede pro seu pai, Thaís. Esqueceu que ele tira o mocadão? Ai, seu pai é mesmo um homem, hein? Nossa. O jeito vai ser usar um vestidinho lá cinza. Ai, é tanto um vestidinho fashion, Camisio. Eu conheço um estilista incrível. E ele pode fazer um preço especial. Se você disser que foi eu que indiquei. I'm the borderline of my fame. Onde é que é o Jardim Anália Franco? Onde moram os ricos da Zona Leste. In the front line of this. Blah, blah, blah. Zip your lip like a padlock. And meet me in the back with a jack at the jukebox. I don't care where you live at. Just turn around, boy, let me hit that. Don't be a little bitch with your chit-chat. Just show me your dick. Por mim, eu comprava essa coleção inteira. O que minha irmãzinha ia fazer com tanta roupa? Preciso cuidar do meu enxoval, Jardim. Você deveria cuidar do seu noivo, isso sim. Olha lá. Olha lá o Edgar com aquela sócia que não larga do pé dele. Ai, Jardim, tu que mente suja, né? A Luísa é a melhor amiga dele. Além disso, ela tem idade pra ser mãe do Edgar. Né? Era isso que você queria? Você já pensou em se dedicar à fotografia? Quem inventa a moda, Suzana? Eu já falei que eu não posso tocar aquela agência sozinha. Mas nada impede que de vez em quando ele faça uns frilas pra Moda Brasil. Afinal, a revista é do teu pai. Um dia desse você vai mudar de ideia. Já chamaram o médico? Tá bom. Tô indo pra aí. Aconteceu alguma coisa com sua mãe? A quimioterapia tá acabando com o apetite dela. Vamos dançar, mozinho. Minha mãe não tá legal, tenho que ir. Depois te ligo. Tá? Passa na agência mais tarde. Será que a dona Bruna piorou? O tratamento é brutal, mas ela vai dar volta por cima. Há muito tempo que eu já dizia, toda essa chifra não te garante. Se você não sabe a arte de saber andar. Champanhe? Lute? O que você tá fazendo aqui? Eu tô trabalhando, mãe. A mesada que eu dou pra você não é suficiente, não, meu filho? O papai tá desempregado. De novo? Depois a gente fala sobre assunto de família, tá? Aqui. Claro. Obrigado. Você acha justo o Lute tá trabalhando de garçom por causa do responsável do Ari? Suzana, é um emprego velho e charme pra um Ichigai como ele. Ichigai? Atrapalha os estudos dele. Luísa, arruma um emprego pro meu ex-marido.
Você acha que ele teria paciência com as meninas? O Ari tem cabeça de adolescente. Não dá, querida. Não, não desce. Não consigo. Bruno, você precisa se alimentar bem, meu amor. Por favor. Sabe do que eu preciso? Eu preciso do meu filho, Osmar. Eu preciso do meu filho mais velho, Gustavo. Bruna, o Osmar está em Belo Horizonte. Mas por quê? Calma. Por que ele foi embora assim tão rápido? Se ele era tão feliz aqui, Bruna, com a gente. Ele tá bem, você não precisa se preocupar com ele, tá bom, Bruna? Calma. Mas é a imagem dele que eu vejo toda vez que eu rezo. Liga pra ele, Gustavo. Eu ligo. Liga pra ele. Pede pra ele vir. Pede pra ele vir. Calma. Senta, meu amor, senta. Mamãe, tenta ficar calma. O Osmar esteve aqui no dia da cirurgia. Mas eu não vi. Ele teve que voltar correndo por causa do trabalho, Bruna. Que trabalho é esse que ele não pôde esperar nem a mãe sair da anestesia? Tá bom, mãe. Tá bom, eu vou ligar pro Osmar. Não, Edgar, não. Daqui. Deixa que eu ligo pra ele. Pode deixar. Me diga que eu preciso dele aqui. Mais imperial. Ah, pelo amor de Deus, menino. Eu vou fazer mais uma vez. Tá. Pra você prestar atenção, tá bom? Você... Alongamento de coluna. Olhar no horizonte. Caramba. Porque daí você valoriza o penteado. É isso, garota, entendeu? Na passarela, o público vai olhar pra tudo. Mas o júri vai se concentrar na cabeça. Eu tô ligado, hein? Parou. Boa, garota! É isso, melhorou? 2%, tá ótimo. Oi? E aí, tudo bem? Ai. E aí? Tudo bom? Ai, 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 ai. E aí, tudo pronto pro grande concurso? Não, nem fala, Osmar. Não, nem fala, que eu tô muito nervoso, gente. E se na hora eu tremer? E se eu errar a mão? Você deve estar achando que eu e o Julinho somos dois furtos, né, Osmar? Fica traçando aqui no meio dessa sala. Muito pelo contrário. Não. Vocês ajudam as mulheres a ficarem mais bonitas. Isso é verdade, mas tem algumas que nem fazendo promessa. Cachorro! Agora eu tô na dúvida sobre a Julinho. Cor. Ai, ai, Julinho. Gente. Ai. Será que essa cor vai combinar com o corte? Julinho, pelo amor de Deus, se acalma com essa tesourinha, sou nervosa, tá? Você sabe que o Renato não gosta de cabelo curto. Mas o seu namorado não entende nada de cabelo. Aliás, esse seu namoro tá durando, hein, Marcelo? É, isso é verdade. Olha, eu nunca te vi tão caída por um cara, viu? Gente, eu também não. É impressionante, assim. São 3 meses. Parece, assim, 3 anos, sabe? Que eu conheço ele. Eu sempre pedi uma relação, assim, forte, sabe? Legal. Igual vocês dois. Pra Marcela, a gente é um exemplo de que casal. Isso, cara? Uai! Não é, não, é? Que isso, Osmar? Você não tá atendendo por quê? Quem é? Meu pai. E se tiver acontecido alguma coisa com a sua mãe? Se tiver acontecido alguma coisa com a minha mãe, o Edgar ia me ligar e mandar uma mensagem como ele sempre faz. Osmar. Ó. Oh, eu sei que seu pai te expulsou do hospital. Tá? Sei que você ficou bravo com isso. Aproveita enquanto eles estão vivos, Osmar. É muito triste você não ter pai nem mãe. Eu falo isso por mim. Vocês dois sabem muito bem que a única família que eu tenho são vocês dois. Ué, né, não? Eu vou mandar primeiro agora, tá? Nunca que ele vai me atender. Ô pai, vem cá. Você não acha que tá na hora da mamãe saber a verdade? Ficou maluco? Contar uma coisa dessas nesse momento pra sua mãe? Ô pai, mamãe vai acabar entendendo. Ela não vai entender nunca, Edgar. A sua mãe é muito beata. Há certas coisas que ela não aceita. Imagina se ela descobre que o Osmar... É gay. Ela não vai saber lidar com isso, Edgar. Ela? Ou você? Edgar! Tudo pode dar certo. Não tenho tempo a perder. Só quero saber. Tudo pode dar certo. Não tenho tempo a perder. Só quero saber. Tudo pode dar certo. Não tenho tempo a perder. Só quero saber. Tudo pode dar certo.
Edgar arrasou. Tá tudo lindo, perfeito. O clima, o cenário, as meninas. É uma pena ele não investir mais nesse talento, sabia? E quando ele era modelo? Que visão do Ed, não? Suzana. E quando ele pousou nu para aquele comercial de loção de bronzear? Ai, até hoje eu afego só de lembrar daquela imagem. Obrigado. A Luísa deu notícias? Não, mas em compensação, o seu ex... Queremos um modelo menos ladylike. Ah, sim. Compreendo. Até porque a balada na casa da Pri vai até umas 10 da manhã. Então que tal você brilhar junto com o sol? Seria uma competição inútil, não é, senhor Leclerc? Delicioso senso de humor, senhora. Jaqueline Maldonado Rodrigues. É um belo nome para uma bela mulher. Será que a roupa dá pra ficar pronta na semana que vem? Claro, meu anjo, claro! Primeiro vamos escolher os tecidos, depois eu vou dar algumas sugestões. Muito bem, vamos ver se você gosta dessas cores. Hã? Adivinha outra? Azul? Isso! A que horas você tem ido dormir depois do trabalho? Não é todo evento à noite, de vez em quando eu trabalho só à tarde. Mas não é justo que você use a tua mesada pra pagar as despesas da casa. Isso é obrigação do teu pai, Luiz Otávio. Pare de querer arrumar a vida do meu pai. Luizinha, ele tem que aprender a se virar. Uhum. Tá? O que é, rapaz? Tem hora aí marcada com a dona da empresa? Para Clênio de Martins. Eu vou ganhar só isso? É uma remuneração muito boa para o motorista. É, motorista, né? Se eu soubesse, cara, esse o emprego, eu nem teria me abalado até aqui. Se o senhor trabalhar bem, pode ser promovido. Bom, o que eu vou ter que fazer? Levar e buscar essas meninas bonitas. Olha, desculpa, nada contra as senhoritas, agora Miss Etiópia não é comigo, porque mulher, pra mim, é Sheila Carvalho, entendeu? Nunca entendi porque o modelo tem que ter cara de retirante. Ele vai trabalhar de tênis, é isso mesmo? Acabei de tênis importado. Sapato de amarrar, camisa branca, paletó e gravata, enquanto o uniforme não fica... Tá, eu não trabalho de uniforme. O senhor quer ou não quer um emprego, seu Ari? Paga hora extra? Hora extra, férias, 13º, vale transporte, ticket, restaurante. Tá faltando alguma coisa? Ah, um emprego à minha altura. Suzana vai ficar me devendo essa, hein? Vai, vamos lá. É, já selecionaram as meninas para os filhos mal da praia? Francis, por favor, vê o nome do cara da Zona Leste, Cabeça. A gente cuida do cara da Zona Leste? Peraí, o que você tá fazendo aqui? Você esqueceu que você tem um almoço marcado com a Camila? Nossa, Camila, esqueci completamente. Eu vou lá. Não, peraí. Leva essas flores aqui pra se desculpar pelo atraso. Eu não sei o que seria de mim sem você.
Obrigado. O cliente mandou as flores pra você, não pra Camila. Qual é o problema, Francis? Eu só queria que você se ocupasse da minha vida como se ocupa da vida do seu sócio. Você é um homem feito, tá? E o Edgar é o quê? Hã? Um garotinho que precisa da mamãe. Surpresa. Amor, desculpa a demora, só que eu tava no dia daqueles na agência. Pra você me perdoar. Mozinho. A Luísa tá certa, você é um príncipe. Mas não se preocupa, não. Eu acabei de chegar. Abri uma loja de acessórios na Lorena que eu fiquei enlouquecida. Olha essa pulseira. Não é um crime? É um crime. Amor, você se incomoda da gente fazer o pedido? Queria muito ver minha mãe antes de voltar pra agência. Como é que ela tá? É, tá bem abatida. Amor, eu tava pensando. Vamos adiar o casamento pra quando a sua mãe estiver bem? Obrigado pela compreensão, Camila. É o mínimo, poxa. Eu também me preocupo com a saúde da sua mãe. É por isso que eu gosto de você. Oh, cuidado. Não amassa meu vintage. Você é muito engraçada, cara. Amor, e meu cabelo? Alô? Não, pai. Não falei com o Osmar ainda, não. Agora é moda sair nu em capa de revista. É moda deixar a vida de artista. Agora é moda bionicar o corpo inteiro. É moda ocupar o mercado estrangeiro. Poupa dinheiro pro futuro. Pegar alguém pulando o muro. Acontecer uma tragédia. É que vocês estão da idade média. É moda. Pra ser homem. Cara, você é louco. Vai dar tudo certo. Ainda bem que você veio me dar uma força. Alguma vez eu te deixei na mão, hein? Ah, para, isso eu não gosto. Vem cá, vem cá. Agora é moda economizar a gasolina. É moda coroa e cara de menina. Agora é moda tenta salvar a natureza. É moda achar que tudo é uma pobreza. Chora de tanto da risada. Morrer na chuva de uma estrada. Ser o dono da verdade. Liberismo no lugar. É moda ter vocação pra ser famoso. Eu quero ter um educado, tá só pra não ficar parado. Fazer novela de vanguarda, chega depois do hora marcada. Ah, foi culpa do meu chefe, né? O cara não queria me liberar, eu só tenho uma hora de almoço. Você sabe. Eu sei, Renata, eu sei. E aí? Gostou do penteado? Você fica linda de qualquer jeito, sabe? Vem cá. E esse vestido? O Julinho que me deu pro desfile, Renato. O Osmar me deu as sandálias. Ó, que belezinha. Aqui. Ah... Eu que devia ter comprado isso tudo pra você. Para com isso. Ó, você vai melhorar de vida, eu tenho certeza disso. Eu caio nesse lago aqui, se você quiser. Que bom que você tem essa confiança em mim. Engraçado, né? Antes de conhecer você, meu sonho era ser modelo, trabalhar em São Paulo, sabe? Desfilar. Mas aí, você apareceu e o meu grande sonho ficou desse tamanhozinho aqui.
prende por mim, não, Marcelo. Não tem onde cair morto. Mas olha pra mim como nunca ninguém olhou. Te amo tanto, Renato. Tá chorando? É que de repente eu... fiquei com medo de tudo isso acabar. Percebeu que nada vai conseguir separar a gente. Isso me entrou aqui, ó. Entrou na cacholinha dura, suína, não. Você é muito linda. Muito. Linda a nossa história. Parabéns, mas ó, você tá pensando que eu vou dar aumento? Pode esquecer, porque a maré não tá pra peixe, viu? Ah, bonita! Muito bem! Isso são horas da senhora chegar? Ah, Raí. Hoje é um dia especial e ela está apaixonada. Oh, tá apaixonada! Põe um avental e vai lavar o cabelo da Natasha, vai. Não, Marcela. Isso é inveja. Inveja. Seu namorado é Renato do quê, hein? É Renato José da Silva. A mãe dele trabalha em São Paulo e ele mora aqui com o pai dele, que é velhinho, tadinho. E o que é que ele faz mesmo? Ele é subchefe do almoxerifado. Mas, ó, ele é muito esforçado, sabe? Deus quiser, ele vai subir na firma dele, você vai ver. Só você mesmo pra amarrar teu burro, um cara duro e ainda levando de quebra um velho caindo aos pedaços. Ai, perdão. There may be trouble ahead, but while there's music and moonlight and love and romance, let's face the music and dance before the fiddlers have failed. Ah, ele tá chegando. Fala com ele. Sua mãe acha que você deve embarcar em São Paulo em vez de pegar um avião no Rio. Fala com ela. Oi, mãe. Eu não sei mais se eu vou viajar, mãe. Depois eu vou a São Paulo e te explico, dona Estela. Você pode me dizer por que mudou de ideia de repente? Não, não foi de repente. Eu tô muito envolvido com uma garota, pai. Você não faz outra coisa a não ser se envolver e se desencantar com garotas? Só que dessa vez é diferente, pai. A Marcela acha que eu sou pobre. Nem passa pela cabeça dela que eu sou filho do Giancarlo Villa. Então conte a verdade pra ela. Diga que você vai estudar na Inglaterra. Isso já estava decidido antes de você conhecê-la. A Marcela, ela não tá interessada na minha grana, pai. Ela acha que eu sou pobre, ela gosta de mim de verdade. Eu também tô apaixonado por ela. Renato, tudo isso é muito bonito. Mas você tem que terminar seu MBA. É muito cedo pra você pensar em namoro sério. Pensa bem. É seu futuro, a sua vida que está em questão. Mas você lembrar, você vai lembrar de mim, que o nosso amor valeu a pena. Lembrar é o nosso final feliz. Fiz um rocambole de carne que tá uma delícia. Vem pegar um pedaço. Deixa pra próxima, Nicole. Eu tô estourando dor de cabeça. Estacionou em frente à minha garagem. Se eu tivesse carro? Ai, coitado do Ari.
Um homem tão inteligente, tão preparado e sempre com problemas de trabalho, né? O Ari Clenis é orgulhoso demais, Nicole. É. E depois tem sempre a ex-mulher dele pra segurar a barra. Mãe, a dona Matilde falou que vem daqui a pouco pra buscar a blusa. Ai, Nicole, me dá uma força, vai. Claro. E aí, já arrumou serviço, Gabi? O Lutz tá vendo um negócio pra mim lá na faculdade. Ah, que bom! É. Filha, por favor, arruma a cozinha pra sua mãe, senão eu não vou conseguir terminar a blusa dessa chata. Claro, mãe. Oi, mãe. Vai discotecar de novo, filho. Vou e já tô atrasado. Ângelo, eu vi menino na televisão o desfile que você discotecou. Arrasou, garoto. Bacana. Vou te falar. E escuta, e aí? Tinha muita gente famosa? Tinha. Aquela lugar chique que foi. É, adorei. Me... E o que a senhora quer, dona mocinha? Ah, desculpe o incômodo, Marta. Mas é que a minha TV pifou. Meu neto não chegou ainda. E eu queria tanto assistir o Poderoso Chefão. Será que pode ser na sua TV? Eu não acredito. Esta criatura todo dia baixa na casa de alguém pra assistir o Poderoso Chefão. Mas é a única alegria da minha velhice. Será que vocês não têm coração? Pode sim, dona mocinha. Por favor, venha pra cá, sente aqui, sente. Sente e assista, e eu mesmo coloco pra senhora, tá, querida? Sente aqui. Será que eu podia botar os pés na sua mesinha? É por causa da minha circulação, sabe? Mas que cara de pau! Agora só falta a pipoca! Eu não tô dizendo, além de tudo é folgada. Dona mocinha, outro dia eu faço a pipoca pra senhora, que hoje eu tô cheia de serviço e eu tenho que terminar, tá? Tá. E você, por favor, respeita a idade da coitada. Coitada? Essa aí? Você sabe quanto ela cobrou de juro quando o Chico precisou de dinheiro emprestado pra comprar a moto? Essa aí arranca o couro dos pobres. Ah, fala baixo. Fala baixo porque eu não disfarço, não. Eu falo na cara. Ela sabe muito bem que eu penso dela. Por favor, a blusa tá pronta. Cadê a Stephanie pra provar? Ai. Stephanie! Oi, Stephanie! Que falta de educação, de compostura. E quem é a senhora pra falar de falta de compostura? Nunca teve um pingo de vergonha na cara? E a sua filha que não tem vergonha na cara? Ela vive dando em cima do meu neto. Como é que é? Pois fique a senhora sabendo que eu mandei a minha Desirê fazer um curso de inglês num lugar bem distante pra ficar bem longe do seu neto. No Alasca? Foi? Não é da sua conta. Mas quando ela voltar, o horizonte da Desirê vai estar tão expandido, sabe? Que ela não vai dar a menor trela pro gavião do Armandinho. É melhor mesmo. Eu criei meu neto pra se casar com uma moça de classe. Não uma jeca como essa daí. Quer dizer que a senhora chama minha filha de jeca e ainda quer comer do meu rocambole? Por que não? Passa meu rocambole pra cá. Ah, que isso? Me dá meu rocambole pra cá. Stephanie, vem cá, Foca, querida. Prova essa blusa que você tem mais ou menos o corpo da dona Matilde. Vai. A Desirê ligou pra avisar que chega depois de amanhã. Acabou-se o sossego do meu neto. Acabou-se o meu sossego por quê, vó? A cabalona está chegando. Minha princesa? Dona mocinha, se a senhora chamar minha filha mais uma vez de cavalona, eu vou engrossar. Pois pode engrossar e engrossa já. Enquanto eu tô aqui cara a cara com você. Mas que é isso? Que é isso? Que é isso? Abusada essa mulher, como ela é abusada? O que mais não vai comer no meu rocambole se eu não rodar? O que ela tá fazendo? Filho, seu pai não nasceu pra ser lacaio, não? Não nasceu pra ficar pageando modelinho pra lá e pra cá, não? Tá pensando o quê? Pai, minha mãe já te arrumou mil empregos e você mil vezes cuspiu no prato que comeu. Tudo prato vagabundo. Rodada, esse tipo de roupa.
filha. Bem que você podia amanhã me dar uma força, né, Valquíria? Ai, pai, tem um trabalho pra fazer pra faculdade, não dá. Mas como não dá? Como não dá? Você acha que vai aprender moda na faculdade? Papaizinho, moda não é roupa de madrinha. É, mas são as madrinhas que sustentam essa família. E você devia ter mais consideração pelo trabalho do seu pai. Não, deixa, mamãe, deixa. Eu só quero ver a cara dela quando a Débora Seco apareceu usando uma roupa minha na capa de uma dessas revistas. O dia em que isso acontecer, pai, vai ser o triste ocaso do Império das Celebridades. E o que é que uma pirralha feito você entende de moda? Ai! Vai pra cama, Babi. Essa hora você tá no computador. Vamos, pra cama, pra cama. Vamos. Milhares de pessoas morrendo de fome na África. Vocês falando de moda? Vocês tinham que ter vergonha de existir. Ô, Luiz Felipe. Pra cá, vai. Você também. Vambora. Eu vou fazer uma inalação. Eu fiquei asfixiado com tanta frivolidade. E eu vou pesquisar algum site que venda hormônio de crescimento. Olha, vocês deveriam ter mais orgulho do seu pai, viu? Porque Jacques Leclerc é um dos maiores estilistas desse país. Hã? Pobre moda brasileira. Pobre país. Pobre mundo. Tá vendo, mamãe? Esses ingratos me desdenham. Vai, vai, pra cá, pra cá. Vai pra cama. Criança é assim mesmo, André. Agora me conta, como é que foi com a tal Jaqueline? Ela entrou no ateliê com uma cara de nojo. Mamãe, a Jaqueline é uma mulher fina. Ela pode ter resistido um pouco no começo, mas logo se entregou. A você ou às suas roupas? Sabe, mamãe, esse tipo de cliente me estimula. Que mulher chique, sofisticada. Dava pra sentir o cheiro de classe. R$500? E você ainda acha isso barato, sua louca? Em primeiro lugar, louca é a sua mãe. E em segundo lugar, 200 de sinal e o resto do cartão não é barato, é dado. Escuta aqui, meu Deus do céu, pra que essa menina precisa de um vestido novo? Já não tá cheia de roupa no armário? Ai, pai, credo, deixa de ser pão duro, poxa. Ah, e a Camila me falou que você ganha muito bem na fábrica do pai dela, tá? Eu? Sou um coitado, minha filha. Eu sou um explorado, eu sou um massacrado. Por você, pela sua mãe e pelo doutor Orlando. Massacrada sou eu por essa sua mesquinheza abjeta. Bom, olha aqui, eu não quero saber. Amanhã mesmo vocês vão voltar pra esse tal de Jacques Leclerc, pedir os R$200 de volta e cancelar essa compra. Aí, se quiserem um vestido novo, vão na Zé Paulino comprar alguma coisa mais em conta. O quê? Mas eu não passo por essa humilhação nem morta. Corto o seu cartão de crédito. Você já cortou tudo na minha vida. Você cortou a aula de inglês, você cortou o tênis, a academia. O que mais você quer cortar, seu índio de fome? Meu Deus do céu, alguém precisa pensar no dia de amanhã dentro dessa casa. Pra que um coração tão sovina? Meu Deus do céu, onde é que eu tava com a minha cabeça quando eu larguei a minha carreira? Você acha que iria muito longe com uma bandinha de garagem chamada Boletim de Ocorrência? Vocês vão se matar por causa de um vestido? Não se trata de um mero vestido, minha filha. Se trata de uma vida inteira de privações que eu vivi ao lado desse corvo empalhado. E é isso mesmo, não adianta me olhar com essa cara, porque você é um corvo empalhado. Sem vísceras, sem sentimentos. Você é avarento no material e avarento no afetivo. Só que dessa vez não. Eu não vou passar o vexame de dizer ao Jacques Leclerc que meu marido achou caro o vestido que ele resolveu fazer por uma ninharia. Eu prefiro a morte do que essa humilhação. Avec élégance, décadence avec élégance. Décadence avec élégance, décadence avec élégance. Só falta o cap. Você não faz pelos filhos. Oh, para de reclamar de barriga cheia, mano. Queria eu um trampo bom desse, tá sabendo?
Esse Jacques é francês? Imagina, Edgar. Tá na cara que é pseudônimo. O nome dele mesmo é André Espina. Mas adotou Jacques Leclerc quando abriu o ateliê. As meninas nesse endereço. Fica numa rua do Jardim Anália Franco. Se não saber onde é, consulta o GPS. Não vai ser necessário. Se pintar um negócio na China, corre e vê se eu estou lá na esquina. E se estiver, vê se me deixa em paz. Eu quero mais ficar bem longe desse tititi. Depois do serpente, agora não tem como parar o carro. Será que o meu piorou? Ô, Julinho, eu vou atender. Osmar, cuidado! Nossa. Você pegou pouco. Você tá vendo, Osmar? Tá vendo? É por isso que eu já te falei mil vezes pra não falar no celular enquanto dirige, cara. E o freio? Você trocou as pastilhas? Eu já te falei mil vezes que eu troquei no começo do ano. E comprou as mais baratas. Ô, Julinho, quem tem dinheiro não sou eu não, tá? É minha família. Não tô falando pra ser chato não, cara. Tô falando porque eu te amo. Se acontecer alguma coisa com você, o que eu faço? Não vai acontecer nada não. Tentando falar com quem? Com meu irmão. Mas não adianta, ele não atende. Edgar, sabe que eu não entendo essa briga do seu pai com o seu irmão. Afinal de contas, o que que aconteceu? O que aconteceu é que eu cansei de tentar bancar o intermediário. Entendeu? Agora é com eles. Eles que se entendam. Bom, meus amores, hoje eu vou fechar o boteco mais cedo. Algum compromisso especial? Muito especial. Luísa e seus misteriosos encontros. Quando será que a gente vai conhecer a identidade do namorado secreto? Enquanto vocês ficam aí fofocando, eu vou à vida. Au revoir. Manda um beijo pra Camila. Ok. E aí, Edgar, quem que você acha que é, cara? Eu acho que essa história de namorado misterioso é mentira. Coisa nenhuma, invenção da Luísa. Não é troco. Pra se valorizar, aposto. É pessoa pública e casada. Não, não. A Luísa não ia se misturar com esse tipo de cara. Jacques Leclerc, a van ainda não chegou com as meninas. Ah, deve ser o trânsito, né? Ou deve ser o motorista, né?
único lugar de São Paulo? Lógico que não, você é de Novo Hamburgo. De onde você é? Eu sou de São João da Boa Vista. Eu sou de Curitiba. Pensei que todas vocês eram da Somália. Tudo magrinha, magrinha. É que pra desfilar de biquíni tem que ter tudo em cima. Esse é o problema de vocês. Vocês querem ser campeão de natação. Querem ter tudo em cima, mas na frente e atrás vocês não tem nada. Vocês têm que ter cuidado. Vocês têm que ter cuidado, porque senão vocês vão morrer de desnutrição. Ele vai ser aqui? Não, minha prenda, mas aqui que a festa começa. Calma, meu filho. Você sabe como é o trânsito na radial a essa hora. É preciso provar? É preciso ensaiar? Cadê as meninas, mamãe? Oi. As meninas não chegaram, mas chegaram as suas meninas. Que bom que vocês vieram me ajudar. Ô, pai, cadê as peças de desfile? Tá na sala de provas. E o arranjo de flores? O buffet disse que providenciava, mas até agora nada. Eu devia ter ido ao Ceasa. Eu devia ter escolhido essas modelos pessoalmente e trazido as meninas no meu carro. Não tá comendo por quê? Prefere uma chuleta? Ah, melhor não comer nada, senão a gente incha. Incha? Ninguém incha da noite pro dia não, menina. Garçom, traz um sanduíche aqui pra ela. Não, senhora, e a gente não pode. Tanta gente morrendo de fome no mundo e você aqui com tanta comida e recusando. A gente já não devia estar no lugar do desfile? Desfile só mais tarde. Garçom, 5 pastel, 1 chopps e mais 5 sanduíches. Então, filho, resolveu viajar depois da manhã? Ai, pai. Eu não posso deixar a Marcela, pai. Ela é a mulher da minha vida. Se ela é a mulher da sua vida, que diferença faz um ano? Pai, que diferença faz eu fazer esse MBA agora ou ano que vem? Hã? Você já contou a verdade pra essa moça? Não, mas eu vou contar. Hoje, eu vou pedir em casamento, pai. Caso essa moça seja uma golpista, esteja sabendo quem você é, esteja se fazendo de sonsa, vai dar um xeque-mate pra ela. Ela não sabe de mim, pai. Eu tenho certeza que ela não sabe de mim. Caso ela não saiba de fato quem você é, ela não vai se perdoar nunca por você ter mentido pra ela. Em qualquer uma das hipóteses, não há final feliz pra essa história. Eu vou fazer o seguinte, pai. Eu vou contar a verdade pra ela. Eu vou dizer que eu tô com essa viagem marcada, só que eu vou propor que ela vá comigo. E se ela der um golpe da barriga nesse meio tempo? Como assim? Se ela for uma golpista, ela não vai se contentar com uma viagenzinha. Acorda pra vida, filho. That's life. That's life. That's what all the people say. You're riding high in April, shot down in May. But I know I'm gonna change that tune when I'm back on top of June. I said that like... Olá, olá, olá. Sua presença é um bálsamo nesse momento da minha vida. O que aconteceu? As modelos ainda não chegaram. Saíram de manhã cedo da agência e sumiram com o motorista. Ai, que lindo seu vestido. Seu pai que fez? Não, não. Achei no lixo. Você veio pra ajudar ou pra azedar? Isso é jeito de tratar cliente, Valquíria? Ai, vovó, não é só o papai que tá nervoso, não. Amanhã o desfile que não houve vai estar na internet. Me arranja o champanhe. Champanhe. Ai, uma pedra de gelo. Gelo no champanhe? E daí? O que você tem a ver com isso? Perdão, não falei nada. Nem precisava, né? Eu vi a sua cara.
Era isso que você queria? Você é a sua mãe. Faz respeito comigo, seu insolente. O que você pensa que tá falando? Eu tô falando com você. Eu vou pedir sua cabeça, você tá me ouvindo? Não chore, não se apavore. Agora se parte os meus laços, me resta essa dor. Adiar o casamento por minha causa? Mas por que, minha filha? Eu pensei que o Edgar já tivesse contado pra senhora, dona Bruna. É que ele chegou tão tarde ontem à noite, quando saiu ainda estava dormindo. Mas a gente nem saiu ontem à noite. Vai ver, ele ficou trabalhando na agência, você sabe como a agência suga. A gente estava falando de você, mozinho. Camila, tudo bem? Bom, desculpa o atraso, eu só passei aqui pra dar um beijinho, porque eu vou ter que voltar pra agência pra resolver uns pepinos. A essa hora? O que aconteceu? Pois é, o ex-marido da Suzana saiu com as meninas e não voltou até agora. Já ligamos pro Hospital das Clínicas, IML, CT e nada. Só falta acionar a polícia. E o papai, cadê? Viajou. Pra onde? Não sei, mas deve ter alguma coisa a ver com a editora. Essa vitória é muito mais sua do que minha. Você sabe que desde que a gente tá junto, tudo mudou pra melhor. Melhor ainda tá por mim. Deve ser a Marcela. Mas ela não ia sair com o Renato? Ai, Marcela, Marcela. Camila. Posso falar com você? Pensei que você não vinha mais. Pensou errado. Tá tão calada, Renan. O que foi? Alguma malhação no serviço? Não. Eu queria te falar uma coisa. Eu também tenho uma coisa pra te falar. Uma coisa muito bonita. Eu te amo tanto, sabia? Eu queria te falar que eu... Eu tô grávida. O que que você falou? Como é que é? Fique tranquila, já vai começar. Não, não. Eu só te digo uma coisa. Se essas meninas não chegarem em 5 minutos, eu vou processar essa agência por danos morais e emocionais. Eu passo a agulha, entendeu? Eu passo a agulha geral, geral. Calma, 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 calma. Eu já falei com o Francis e eles já despacharam 6 meninas, calma. E as outras que eles mandaram foram abduzidas. As meninas! Chegaram. Não, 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 por aqui não, por trás, por trás. Vamos se preparar pro desfile, vamos? Cadê o motorista? Quem é o responsável? Aliás, o irresponsável por esse atraso. Mariclenes Martins. Em carne e osso, André. Espina. Eu quero mais ficar bem longe desse ti-ti-ti.